Olá, meus queridos amigos, muito boa noite! Muito boa noite aí para todos vocês, luz e paz para o seu coração, sexta-feira à noite, nossa pílula noturna, do nosso amado evangelho de hoje. Meus amigos, como lidar com a dor sem queixas? Difícil, né? <laughs> São as perguntas que nos chegam e eu sei que realmente não é simples. Como passar por um problema grave de saúde sem se queixar? É por dificuldades financeiras às vezes é o abandono de alguém que ama você de melhor que você ama tanto né às vezes até te ama como lidar com situações realmente que ferem o nosso coração sem se queixar já que o nosso primeiro ímpeto o nosso primeiro instinto é de se queixar de se lamuriar e muitas vezes até num caso extremo de achar que Deus nos esqueceu Bem, para nos ajudar a entender um pouco essa questão, eu queria contar rápidas histórias para vocês. Muitos já conhecem, quem assiste às nossas palestras, a história de Jerônimo Mendonça, o grande gigante deitado, mas muita gente não conhece. Jerônimo, rapidamente, foi um espírita maravilhoso, desencargou no finalzinho da década de 80, mas foi um homem extraordinário. Ele contraiu uma artrite reumatóide gravíssima que fez com que, nos piores momentos físicos né, da sua vida, ele tivesse que tomar morfina tamanha dor. Então ele andava numa maca, ele não andava, na verdade, né? se locomovia por uma maca, não enxergava, ainda teve angina. Então ele ficava com um saco de um a dois quilos de areia no peito para aliviar a dor. Pois bem, esse homem que eu estou me referindo, cheio de limitações físicas e dores, foi um grande divulgador do Evangelho. Abriu várias casas espíritas, fazia atendimento fraterno, aliviava almas e ria de si mesmo. <laughs> pois é, ria da sua própria dor. Jerônimo por muitos anos se sentiu coitado. Porque as pessoas olhavam, nossa, ele é bonzinho, mas coitado do Jerônimo. E por causa desse coitado, ele quase desencarnou. Na década de 60, estava muito mal, foi ver Chico Xavier e na oportunidade o médico disse que ele tinha menos de 30 dias de vida. Então ele foi se despedir. Chegando lá, recebeu em Uberaba passes de Chico e de muitos outros amigos que o acompanharam. E aí, para surpresa do próprio Jerônimo, que estava com hemorragia, a hemorragia cessou. E o Chico comentou com ele: Jerônimo, você é desencarnante da hora. Ele, mas por que eu? <laughs> porque você aceitou a pecha do coitadinho. Nunca mais Jerônimo se queixou. Porque estava no inconsciente dele. Porque às vezes a gente é assim: a gente se queixa e esquece de que a queixa é energia. E que a energia que a gente cria. Acaba virando realidade para nós. Lembra-se da árvore dos desejos? Cuidado com o que você pensa, porque cedo ou tarde isso se materializa. Resultado: Jerônimo mudou a maneira de viver e se tornou uma pessoa extremamente alegre, agradável, fazia piada de si mesmo e, mesmo nos momentos de maiores dores, nunca deixou de servir o evangelho. Jerônimo é, sem dúvida alguma, uma grande fonte de inspiração para todos nós. Quando ele desencarnou, para vocês terem uma ideia, ele já era um ser que estava tão desprendido da matéria pela sua capacidade de amar, que, segundo o próprio Chico, duas horas depois, o que é uma coisa muito rara, após o desencarne oficial do corpo do Jerônimo, ele já estava né, dando comunicação a Chico Xavier em Uberaba. Uma benção, indiscutivelmente, uma benção para todos nós. Uma outra história linda vem da Bahia, lá de Salvador, irmã Dulce. Nosso amado Divaldo sempre foi muito próximo dessa grande benfeitora católica, essa freira maravilhosa. Pequenininha no tamanho físico, mas gigante na alma e na capacidade de amar. Nos seus dias mais difíceis físicos, prestes, né, perto do seu desencarne, Irmanducia tinha que fazer diálise três vezes por semana. E quem faz diálise sabe, é difícil, né? é um desafio, não é nada prazeroso do ponto de vista físico. Mas a Duce nunca se queixava, fazia diálise agradecendo a Deus pela oportunidade de servi-lo. E tem uma história muito curiosa né, que acontecia junto à Irmã Irmanduce fazia diálise, e ela fazia questão de receber as pessoas que visitavam. O convento onde ela residia, para conhecê-la, numa cadeira de, né, muito desconfortável, de madeira. Então as pessoas passavam, olhavam para a irmã e falavam: Meu Deus, coitadinha da irmã Dulce, né? A senhora tem que ter uma cama melhor, uma maca melhor, só não pode ficar nessa cadeira de madeira. Ela, louvado seja Deus, meu filho, sua boa vontade. Um dia o Divaldo foi visitar a irmã Dulce, né? E quando chegou lá, viu a situação dela e, assim como os outros, falou: Irmã, mas a senhora não pode ficar nessa cadeira desconfortável. Aí a irmã Dulce falou, ó, oh, meu filho, para você eu conto. <laughs> me deixa aqui. Porque você faz o bem como eu faço para a humanidade. A gente trabalha para o mesmo pai. O que é que acontece? As pessoas chegam aqui, vêm, né, e vêm fazendo diálise, toda magrinha, fraquinha e pensam, coitado dessa velhinha. É, eles querem me dar marcas novas. Ah, Divaldo, tô tão feliz. Faltam poucas para poder montar uma nova enfermaria lá em cima. <laughs> A irmã ao invés de se comiserar ela estava o que transformando a sua dor em uma forma de beneficiar o seu semelhante então quando ela desencarnou chegou no mundo espiritual leve lindo e suave porque sua alma já estava livre livre das queixas apesar das dores que sofria e as histórias são inúmeras meus amigos inúmeras que eu poderia compartilhar com vocês, né? Chico, uma vez com muitas dores no olho, prestes a trabalhar no receituário, sem saber o que fazer, pede a intercessão do doutor Bezerra. Todo constrangido, doutor. Eu sei que o senhor é muito ocupado, eu tenho consciência. Isso me desculpe, mas realmente hoje meu olho está doendo muito. Eu não quero que ele atrapalhe. No trabalho aqui do receituário. E o doutor Bezerro olha para ele com toda a ternura e fala: Mas, Chico, Chico, por que você não me disse nada? Porque eu não queria atrapalhar o senhor. Mas se o senhor puder cuidar dessa besta de Jesus. É? E aí o doutor Bizer olha: meu Chico, se você é uma besta, o que, é que eu sou? E o Chico se sai com essa: Ah, o senhor? O senhor é o veterinário de Deus. <laughs> Meu Deus do céu! E assim são aqueles que amam, meus amigos, e se libertam das suas dores e se transformam em grandes fontes de luz para quem convive ao redor. Então que a luz divina abençoe você nessa noite de sexta-feira. Seja lá qual for eventualmente a dor, pela qual você passa, a dificuldade, que você se inspire nessas três histórias, desses três seres iluminados que como eu e você estiveram na terra e com certeza com muitos mais problemas que nós físicos, né, muitas vezes incompreendidos por pessoas que estavam perto de si, sem entender a grandeza da sua missão espiritual. E nem por isso eles deixaram de amar e de nos inspirar a fortalecer a nossa fé. No evangelho. Que a luz divina te ilumine para que nós possamos nos livrar das queixas e antes o contrário, nos perguntar, né? Senhor, o que é que essa dor quer me contar sobre mim mesmo? Senhor, o que é que eu posso aprender a respeito dessa dificuldade para que eu me sinta mais feliz e possa me libertar das causas do passado que de alguma forma faz com que agora no presente eu precise passar por essa experiência. Pode ter certeza, meu amigo, com a mente e o coração mais em paz, repleto de compaixão e fé Certamente muito em breve essas dores serão coisas do passado. Mas as suas conquistas serão eternas, constantemente flores do seu presente. Tá bom? Fiquem com Deus, uma ótima noite para você, para sua família, para as pessoas que você ama, enfim, para a humanidade inteira. Muito obrigado por compartilhar nossas pílulas do Evangelho, nunca vou me cansar de agradecer e você já sabe, né? Até breve até muito breve com menos queixas e com certeza muito mais gratidão.